Bom, nós estamos botando uma fase, né? Não quero cana busca. E agora você seguro não vai ter que buscar, mas você busca no qual você está. It's a good idea to have a website which specifies the things what you sell in Curaçao, especially. Especially only for Curaçao, like somebody who wants to look for a bag. He can search ladies' handbags available in Curaçao. So you get list of the stores. It's a good idea. If you're bringing that idea, it's good for Curaçao. É mais fácil para conseguir tasas na internet. E agora não tenho bem. E agora só vou ter um vista foi na casa com a lugar logo vai. É mais fácil vou vir da vira. Se não na casa, eu vou tasar com ele. Het is heel belangrijk dat jullie zo'n site goed ontwikkelen, zodat mensen hun weg erin kunnen vinden. Zelfs mensen die wat ouder zijn en wat grijzer zijn, want dat is de toekomst, dat is de nieuwe wereld. New economy, ook op Curaçao. Als we daar algo kunnen nothing werken actualmente. Dat hoop ik maar fácil, dat is maar bon daarmee. De hora que vaya un camino, por ejemplo, si hay que comprar cierto cos, es por gewoon buy online, busque, antes por bien direct. Que me necesita un Epro 9 Plus, un N por año, aparte de producto y qué más puede vender.